Oi, pessoal, olha nós aqui de novo, hein? Ô, pessoal, hoje nós vamos lá para Alcinópolis. Vamos lá ver o rodeio em Cutiano de Alcinópolis. Positivo? A tropa é boa, a tropa é Tito Cardoso. A tropa é Tito Cardoso, então a tropa é boa, tá? Os cowboys também são bons, né? Vocês viram que lá, que em Barretos, lá, o da equipe Roseta lá foi primeiro e segundo lugar. E nós estamos aí, pessoal. Se vocês gostarem do rodeio, vocês vão lá, dá seu like, se inscreva, compartilhe, positivo. E não deixa de dizer de onde que é, você é, não. E dê sua opinião, tá? Ajude aí. Se inscrevendo e dando seu like, deixando a sua opinião, você vai me ajudar bastante, tá? Então vamos lá pro rodeio. Vamos lá pro rodeio. Ele vai preparando a primeirita do Alcinópolis 2024. Ele é Jefferson Bruno de Queiroz, ele é Mato Grossense da Juara. É crime perfeito. A tropa do Titão Cardoso de Aparecida do Taboado, Supermercado Paraná. A primeirita do Alcinópolis é rodeio em cavalo. Renato André. Patrocinadores, a cada empresa que abraça o grande evento, alô Dalmir, obrigado ao meu prefeito municipal, a toda a sua gestão maravilhosa, alô Sicredi, muito obrigado, gente que coopera, cresce, é Jefferson Bruno de Queiroz, é o Mato Grossense da Juaré, crime perfeito, a tropa do Tito Cardoso, a primeirita. Ele pediu a primeira no crime perfeito do Tito Cardoso na peiteira, subiu, olha o tic-tac da Roseta, é crime perfeito, a tropa do Tito Cardoso, Moraes, tudo embora. Um dos cavalos mais caros do país da atualidade, uma das maiores negociações, de peiteira, foi o melhor cavalo em Londrina esse ano. Ele cresce no pulo, já vim dar rédea pra ele, tenta distribuir, mas distribui de jeito. Cavalo complicado, Jefinho já foi campeão de Monte Carmelo, campeão de Indaiatuba, um dos grandes destaques do campeonato. Mas o crime perfeito é perfeito até no nome e é perfeito até no pulo. Parabéns ao plantel do Tito Cardoso, a tropa do Taboado. Oi, bonito! Tem alguém que vai chegar no comercial com nós? Boa noite! Muito boa noite, seja todos bem-vindos à 32ª. Chorei largado do Tito! Ele pediu o portão, foi embora, chorei largado, vai dar o breque, vem na cerca junto com ele. Cadê o povo do Sinopolis pra aplaudir? É cavalo duro, a tropa do Tito, pode pegar! O Super Rodeio em Cavalos, a noite de quarta-feira. Gente, só quem gostou, dá uma salva de palmas, Moraes do Céu! O Andrade, pensa num cara que gosta desse cavalo, é o Jonas. Já montou nele mais de 12 vezes nas etapas do campeonato. E eu tava com o DVD pra ganhar. Sempre derruba, mas usou a experiência, eu. Boa noite. Boa noite, Morales. Usou toda a experiência, principalmente próximo da cerca. O animal sai muito veloz e quando começa a escoiciar na peiteira, o Jonas tem que usar toda a sua força naquela mão esquerda. O animal chega a trombar na cerca, mas como eu disse, tá um competidor muito experiente. Aí o campeão da Indaiatuba fez a parte dele, concluiu os 8 segundos. Vai ser avaliado. Cícero! A festa do peão, já é a segunda festa do peão Boiadeiros de Alcinópolis, tem a realização do Sindicato dos Servidores Públicos de Alcinópolis, juntamente com o Governo do Estado e Secretaria de Cultura. 87,75. Rodrigo Pedro Rosa de Herculândia, no Paraná. Estrada da Vida corrigindo para nós, Rodeio do Cutiano. O que de trás. E flor no meu peito, que é como um leito pra ti.
Roger Portão da Rede 2, Rede Internet, tá no croque o grande cavaleiro. A tropa do Tito Cardoso pediu, abriu o portão, foi embora. Puxou, subiu lá em cima, trabalhou a Roseta. Alcinópolis 2024, a terra do agro. É a linda apresentação. Pode pegar! Hugo Andrade Moraes, que rodeio do Curtiano! Alô, Milton, é a frente fria, Milton? Frente fria da tropa do Tito Cardoso, Aristides Cruz Neto, Galvão de Deodápolis, somos a competência dele, ó. O aponta tenta puxar ele pra frente, ele defende o joelho, a bola peiteira, ele sente toda a pressão na peiteira e ele concluiu os 8 segundos, hein? Frente fria do Tito Cardoso, o Aristides aguardando os números. E a moda! Olha! A equipe Roseta, vários finalistas no Barretão, estava assim. 79 pontos e meio. Ele é o novo líder, mano. Essa o pessoal da Ortiz Estrutura. Valeu, Polaco. A galera de Campo Grande. O Rosa, o Paranaense de Herculândia. Estrada da Vida, a tropa LR, a tropa do Leandrão e do Ricardo. Obrigado, Siniserve. Sindicato dos Servidores de Alcinópolis. Alô, Rede 2, Rede Internet. Comitiva Leal Transportes. É Romeu em Cavalos, pediu, abriu o portão, foi embora. A tropa do Leandrão e do Ricardo, a espora trabalhada. Batida sentida nos oito. Alcinópolis 2024, pô, pega! Rodeio em Cavalos, o bonito. A noite de quarta-feira, Hugo e Moraes. O pai de Hugo Andrade, o tricampeão nacional da Copa. Um dos grandes cowboys do país da atualidade, montou demais, hein, Hugo? O Rodrigo, muito experiente, tem os competidores mais constantes dessa modalidade. Observe o trabalho de esporas dele. Quando o animal toca as patas à frente no solo, é quando ele tem que puxar de baixo para cima, a sete bico, do jeito que manda o regulamento. Aí ele já foi campeão de Fernandópolis, como bem disse o Moraes, o tricampeão da Copa Roseta Cutiano vai ser avaliado. Muito bem, Luciano, muito boa noite. 22º rodeio, festa do peão de Guarneiro, do Quineóis, da Agropecuária FCS. Agropecuária Maria Santíssima. Segundo prêmio, R$5.000. Grupo de banco 86,50. Lucas Batista Barbosa, ele é paranaense de Babatiá, é mal de amor. A tropa do Leandrão e do Ricardo no portão da canhota. Aí, moda. Portão, o Paranaense, é Rodeu em Cavalos, a tropa do Leandrão e do Ricardo, é linda apresentação, Roseta trabalhada, nos oito de mar laçado, pega ele! Lucas Batista, a segunda geração de cowboy da família dele, ele é filho do Edno Batista, da Ed Wester, e pegou animal complicado, esse animal tem um pequeno índice de parada, mas hoje ele mostrou para quem que veio, olha lá como que ele sabe estrivar o animal, principalmente próximo da cerca, lá para quem está acompanhando o replay. Ele chuta os estribos, senta novamente no Cutiano, não deixa a rede, a cavaleira crescer em momento algum e vai até o final dos 8 segundos. Aguardando a avaliação dos nossos juízes. 22ª festa do peão de Guarneiro de Alcinópolis, o quarto prêmio R$2.000. 87,25. Quinto prêmio R$1.500, sacolão econômico. Sexto prêmio R$1.300 com apoio da Rebanho Assistência Veterinária. Uma estrela brilha no céu. Linda! Olha, deixa eu abraçar toda a galera da Agro Chaves, a casa do pecuarista. Obrigado a todo mundo da Agro Chaves. Alô, Supermercado Paraná. Amor pela nossa gente, o nosso carinho. Alô, Sicredi. Luciano Lemes. Rodão em Cavalos, tem que ter modéstia. Essa mulher cheia de anéis, junto com seus coronéis, da equipe Roseta, tá aí a galera notável do Brasil. O Modé! Quem sou eu? Um poeta pobre, um vagabundo. Lagoa que eu tomo banho, homem, não ponho pé. Eu saio picado de cobra, mordido por piranha, atacado por jacaré. Tem homem que gosta demais de dinheiro. Luciano Lênis, não fique sem mulher.
deixe seu corpo. O quê? Bora nessa de Santo Isabel do Ivaí, tá no rancho do portão da Agrojales, a casa do amigo pecuarista, ele pediu, o portão foi embora, o rancheiro, cavalo duro, a tropa do Leandrão e do Ricardo no Alcinópolis, o molecão da camisa preta esporiou até os oito. Foi bem. Hugo Andrade, meu comentarista é você. Olha, Moraes, tá aí o conhecido peixinho da Copa Roseta Cutiano, um competidor que monta leve. Observe, o animal quer que ele suba na reia Cutiano, mas ele quer permanecer próximo da rede cavaleira para concluir a sua montaria, Moraes. Experiente, depois de passar por várias lesões, ele retorna e entrando com tudo, e montando perfeito, buscando alto na aba da reio. É o Cutiano em Alcinópolis, até do agro, é o Mato Grosso do Sul em festa, aguardando nota. 22ª Festa do Peão de Boiadeiro de Alcinópolis, a premiação, sexto prêmio, R$1.300 no apoio da Rebanho, assistência veterinária, sétimo prêmio, R$1.200, farmácia Santa Maria, e o oitavo prêmio, R$1.000 no apoio da Estética. Anota! É, vamos para o nosso parceiro Cícero. Valeu, Cícero! 87,50 para o Cícero, junto ao Sindicato dos Servidores, fazendo um super trabalho para Alcinópolis. Valeu, Cícero! Oi, compadre Cícero, obrigado, meu irmão Cícero. E essa galera. Paraná! Moraes, você conhece esse homem, Moraes? Respeitado, conhecido, é o líder do campeonato. Agora é hora pra dentro, tá montando demais. E vendo uma das melhores fases em sua carreira. Bora pra cima, vale o título de Alcinópolis. Bonito! Festa maravilhosa do Alcinópolis, no Mato Grosso do Sul, o ano 2024, 22ª edição do Festão. Ele é o Felipe Mariano do Santos, Sul, Mato Grosso, de Deodápolis, Flor do Caribe, a tropa do Tito Cardoso. Alô, galera, nota mil da Rações, mano. Alô, veterinária Betty, mano. Alô, Cícero Souza, muito obrigado. CS Marketing, Alcinópolis, Mato Grosso do Sul. Alô, Cindy Serve, rodeio em cavalo. 86,5, hein? A nota do Rodrigo Pedro Rosa. Milton Silva, polêmico, tá aí. Será que ele casa de novo? Ele é de Deodápolis, o Sul Mato Grossense. Ele é vice-campeão do Barreto Colorado. Pediu, abriu o portão, Flor do Caribe. Pulou lá em cima, olha que montada. Cadê o gritão de Alcinópolis? O menino da camisa preta, Flor do Caribe. Pega ele! Henrique Moraes, que monstro de apresentação! Que monstro de passada, Manaestra, o prefeitão dormir com o Padre Cícero, o líder do campeonato, que é o título aqui no Alcinópolis. São mais de 54 mil reais em prêmios entre touro e cavalo. E o Rodrigo Cavalo de maestria de qualidade. Olha que essa ponta pulou e ele exigiu, não foi só parar. É parar esporeando, por isso que ele é o líder. Ele não tem power, ele quer levar uma casa com 100% de energia solar. E aquele ditado, hein? Quem quer casa, quer casa. Quem casa, quer casar. A maior até agora é o novo líder. 90,25. Aí é Roseta! Muito bem, 22º rodeio aqui do Sindicato dos Servidores em Alcinópolis. Olha, muito obrigado mais uma vez à Rede 2CR, provedor de internet, a Valmir Leal, Transportes Leal, Agro Chaves, obrigado também ao Sindicato Rural. Abraços. A tropa do Titão Cardoso vai viajar. Ele tá nos 30, tá aí o campeão de 29 motos, o campeão de 2 automóveis. É portão da Agro Chaves, Assis Saraiva. Ele pediu o portão, foi embora. A tropa do Tito Cardoso, a estrela de ouro. Olha que trabalho bonito! Como só me desce o tic-tac da roseta. Até os 8, pode pegar! Uma melhor que a outra, meus comentaristas! O competidor do Cutiano, ele tem que fazer várias coisas ao mesmo tempo. Tem que segurar a rede da cavaleira, tem que saber estrivar, puxar as esporas
e tudo isso ao mesmo tempo no compasso do animal. E tá aí o Assis Saraiva, que sabe fazer isso muito bem, ó. Já foi campeão de Aparecida do Tabuado, campeão de Cacilândia, e a nota dele chega no sistema de imagens: 88 pontos. Luciano Lelis. Boiadeiro, obrigado, Comitiva Leal Transporte. A terra do agro, o agro não para. Ele é o Marcelo Pedro da Silva. Ele é paranaense do Jardim Alegre, a bicho goiano, a tropa do Tito Cardoso. Alô, Rede 2CR, provedor de internet. Alô, Fundação de Cultura, muito obrigado a vocês. Alô, Sindicerve, Rodeio do Cutiano, a gente traz. Pedro da Silva, o paranaense do Jardim Alegre. Vai que tá no coloque. Minha equipe de seguranças, muito obrigado a vocês, equipe de seguranças, o pessoal do Corpo de Bombeiros, Polícia Militar, o senhor comandante, todos os seus comandados, o nosso abraço a vocês. Alô, meus barraqueiros, os vendedores ambulantes pediam abrir o portão, foi embora a tropa do Tito Cardoso. Bicho, é bicho goiano, subiu lá em cima, puxou de novo o paranaense Marcelo Pedro da Silva. Que rodeio em cavalos, e é só a noite de quarta-feira, Moraes! É a primeira noite de quarta, e rodeio em cavalos de maestria com qualidade, hein? E o bicho que levou ele em cima do braço ali, ó. Ele quase foi, rapaz, pendeu do outro lado. Petecou na trava, rapaz, eu não posso cair. Tem que voltar amanhã. É uma turma, é Munheiro, jogo da rédea, campeão, usou a experiência. O atual campeão de Aparecido do Tabuado. O atual campeão de Indaiatuba. 44 pontos, cada juiz. 88 pontos. Muito mal, o rodeio em cavalo, é o Cutiano. Veio o Rosinaldo, Rosinaldo Correia, pra dar sequência de Campo Grande. Ele vem da capital morena. Vem no cavalo, cavalo, cavalo. Você já bebeu. Alô, Perinho Mendistor, essa vai pra você. É o portão do supermercado Paraná, tá no croque, tem 30. Agora é a hora, meu menino, tá no relógio. Abriu, abriu a porteira, sensacional. E o Pedro se entortou, não volta mais. Boa noite, Zé do Pis. E já começa com o chá de cavalo, sua bateria tá aí. O animal Rio Negro, da Companhia de Rodeio, LR do Leandrão, do Ricardo. Esse animal, esse ano, o melhor cavalo no evento lá de Figueirão, ó. Saiu complicado, com a frente bem pesada. O animal que se apresenta na peiteira, observe como que vai puxar de uma vez o Rosinaldo Correia pra frente. Olha, ele vai subir pra esporear, mas na sequência vai pesar, vai pender pro lado e desce antes de completar a viagem. E até me falou. Ô, maestro Mexerica, começou hoje com chave de ouro, hein, Mexerica? Esses são os tropelos que a vida dá, que a vida oferece. O avião meu amor foi levando. Demais o seu modo de ser. Alô, doutor Estevão Crisóstomo, um abraço, meu patrão. Alô, meu patrão, alô, prefeito, prefeito Dalmi, que gentileza, seu prefeito. Alô, Livaldo Ferreira, 100%, parceiro Sebastião, agros chaves pra ele. Ele vem de Jardim Alegre, o Paranaão se vem. Ele vem preparando, ele sabe que a empreitada é complicada. O animal é problemático do Leandrão. Sem agrado, sem agrado, sem agrado, rodeio em cavalo. Vou fazer uma viagem. Sem agrado, é tropa do Leandrão. Tropa do Leandrão e do Ricardo. Aí, abri ali. Abriu, abriu
abriu o cavalão pro lado, já foi no break sensacional. Linda apresentação, é no pescoço que o dinheiro é grosso. O sotaque é fraco, pega ele de lá. São José do Rio Preto. É, fazendo a parte dele, um super atleta lá do Paraná, mostrando a competência. É o show dos meninos de camisa preta na Arena de Alcinópolis, aguardando nota. E no Cotidão, quarto lugar do Sacolão Econômico. E no sexto lugar, R$ 1.300 da Rebanho Assistência Veterinária. E vai tomando proporção. Alô, Cícero Souza. Uma luta sem fim, né, Cícero? Cícero Marçonei lutou, batalhou, mas foi entregue em boas mãos. O jovem pro campeão de Astorga semana que vem. 5 a 8 de setembro pontos, da equipe Roseta em Astorga, no Paraná. Silva Pereira, o cavaleiro vem de Queiroz, do Estadão de São Paulo, o bom paulista vem, ele vem no cavalo pancadão da LR, do Leandrão, do Ricardo, é no ferrinho que ele vai trabalhar, porteira do supermercado Paraná. Com a moda menos, abriu o portão Luiz César, o cavalão pulador é o pancadão, é de Queiroz, do estado de São Paulo, ele trabalha Roseta, Estelão, pode pegar, pode pegar, pode pegar. O acidente de percurso aconteceu, vocês vão acompanhar no replay e vão ver por que que o lenço amarelo dos nossos juízes foi acionada lá, ó. Observe na garupa do animal, Moraes, o sedém do cavalo vai quebrar lá, ó. A lã que vai na virilha do animal vai quebrar, por isso que os nossos juízes lançaram a bandeira amarela. Ele vai ser avaliado com a opção de sortear outro animal, né, Moraes? Ele vai ter a opção na nota ou de ir para o outro animal no sorteio. Vamos então agora, vamos ver os números dos juízes. O pancadão da tropa do Leandro, do Ricardo, vamos ver, ele tem opção, cowboy, se fica com a nota ou se vai para uma próxima montaria. Luiz César Pereira de Queiroz, nota 51. E aí, bandeira, nota ou outro cavalo? Outro cavalo, então pode vir aqui, ó, com o Xandão no meio da arena, sorteando aí o novo animal. Panteiro é pouco, né? Nós temos três animais no sorteio, ó. Animal Réu Confesso, do tipo Cardoso, Animal Canibal, do tipo Cardoso, e Puro Malte, da LR, Leandrão e Ricardo. Animal sorteado, então, número 1, Moraes. Animal Réu Confesso, para Luiz César Pereira, cowboy de Queiroz, São Paulo. Segura, garoto. Cotiano, paga isso. Ribeira, ele vem de Aparecida do Taboado, Mato Grossense, o Sul Mato Grossense, ele vem pra cá, Valoro Fino, a tropa do Cinco Cardoso, sensacional, trabalhou a Roseta no pé do pescoço do animal, aí é bonito, o povo gosta, pode pegar. É mais um atleta lá do Taboado fazendo a parte dele em nome do Sindicato dos Servidores de Alcinópolis. O Samuel vai ser o Cícero Souza fazendo um rodeio de qualidade. Uma tropa puladeira e uma boiada que vai daqui a pouquinho de tirar o chapéu, hein? Isso é Alcinópolis. É a 22ª festa do Peão. Aguardando nota. A meninada de Alcinópolis está falando que eu limpei a cumbuca para eles hoje, hein? O Zé do Pires participou do sorteio conosco ao vivo lá nas redes sociais da equipe Roseta. Vamos ver os números do Rodeio Digital. Nosso parceiro Daniel, lá da equipe Mídia Mais, que faz um super trabalho no Rodeio Digital. Valeu, Daniel. Tem que bater um papo diferenciado, Daniel. Vem nota: 85,75. Abriu o portão, cavalão, Nossa Senhora, sensacional. O povo pode gritar.
galera, uma linda apresentação. Eu já ia falar nunca e nunca. É a nova canção, são os plantel da genética do Tito Cardoso, a tomada na barranca do Rio Paraná, lá trazendo super animais, hein? E ela cresce pulo a pulo, e parecia que não ia cair de nada, mas ela vai amar o pulo ali, ó. Vai dar a volta, ele próximo a seca dos camarotes nas cadeiras ali, ó. Ele vai subindo do arreio, vai crescendo, vai dar um rapado. Vai dar um rapado, cresce a rédea, pende de lado vai ao solo, infelizmente não pontua. Apoiando a 22ª Festa do Bial de Boiadeiros de Alcinópolis, Agrovir Implementos Agrícola, Gold Lab, Link Comunicação Visual e Mídia Mais TV. É tanto te dizer que eu já não te amo. Me xerica, preca, moda e pega de novo. É tanto te dizer que eu já não te amo. Quem tá apaixonado é vencer o ano. 2024 na 22ª edição de rodeio. Vai abrir, já tá no bloco. 30, tem 30, meu menino, tem que abrir. É a vaidosa do Tito Cardoso, abriu o quartel, sensacional. Ela vem a puladeira, linda apresentação. Ele já tá na roseta, do jeito que o povo gosta, pega ele. Andrade, o experiente mamão que venceu esse ano a etapa lá em Barão de Antonina, foi bem, meu compadre Andrade. É, mostrou toda a sua experiência, sua competência. Olha lá no replay, ó. Observe aquela mão esquerda dele na rede, a cavaleira bem baixinha, não pode deixar crescer em momento algum e tem que trabalhar as esporas, ó. Ele quer pontuar bem para subir no ranking do campeonato Copa Roseta Cutiano. Boa passada do mamão e a nota chega, Moraes. 87.25. Lembrando que a 22ª... Momento da partida, não ouviu o dia do meu coração e eu padeço. Simplesmente foi embora, sem pensar na situação. Henrique, eu já falei o seu nome uma, duas ou três vezes. Eu vou repetir, sabe por quê, garoto? É porque o grande cavaleiro é de Jardim Alegre, é do Paraná. Ele vem no cavalo charuto problemático do... Tá no croque! Tá no croque! Tem 30! Vai abrir! A partir de agora o relógio é seu inimigo. Abre o portão, é o charuto do Tito Cardoso. O menino vai trabalhando a roseta do jeito que o povo é o seu amor. Pode pegar! Deixa distante, sou boiadeiro errante que nasceu. É, e os meninos do Paraná vêm em busca do dinheiro. O dinheiro é grande, o dinheiro é bruto aqui na etapa do Alcinópolis, a cidade do agro, a cidade que tem os cowboys tradicionais, que tem uma tradição, grandes atletas, odeitores que vem daqui a pouquinho e um time que apoia nosso esporte. Obrigado ao Sindicato dos Servidores de Alcinópolis, muito obrigado pessoal da Sindiserv, aguardando nota. Foi 87.25. A noite ainda está só começando. E o Chaves vai abrir mais uma vez na 22ª Festa de Peão de Boiadeiro em Alcinópolis, Mato Grosso do Sul. Vambora, meu guri, tá prontinho, tá no jeito. O tá no croque. Tá no croque, tem 30. Vai abrir. Não há tempo pra mais nada, cavalão pulador. É o confesso do Tito Cardoso. A roseta foi trabalhada do jeito que o povo quer ver. Espetáculo. Pega ele de lá. Saudade do meu. Opa! O Luiz César já se apresentou na noite de hoje e teve a opção de montar um animal de Rio Rider. Sorteou o réu, confesso, e mesmo na peiteira ele mostra pra que veio. Por que mesmo na peiteira?
Apertei os trancos, são mais fortes na mão que ele leva a rédea cavaleira, mas soube suportar da melhor maneira, ó. Esporeando o animal até o final dos 8 segundos, vai ser avaliado novamente. Quantas vezes acordado, solução. Nota 85 pontos. Ô, mexerica, como é que tá o coração aí? Só uma moda menos, só uma moda menos. A segunda festa do Peão de Boiadeiros de Alcinópolis. O primeiro lugar paga R$10 mil do Sindicato dos Servidores e FS1 Agropecuária Maria. O alto, sensacional, é o que eu falo. Se entortou, não volta mais. A burguesa é complicada. Parabéns, Leandro. Parabéns, Ricardo Motomix. Trazendo animal diferenciado com o Padre Neguinho na correria, ó. Ela se perde um pouquinho na saída, que cresce no grupo pra fora, aí complica a situação do cowboy. Infelizmente, ele desce e os juízes vão pedir agora a revisão, é isso? Eu acho que tem ele right, hein? Os juízes vão revisão, ver se teve algum problema ali na saída. Olha aí, ó. Aí atrapalha. Para voltar de novo, Daniel, por gentileza, volta de novo, os nossos juízes estão pedindo. É, ele segurou, mas o animal caiu. Ok, o titã terá direito a um outro animal através do sorteio, o Xandola, sorteando então um novo animal para ele. O animal empinou no brinde ali, ó, fez um trupé danado ali, viu? Aê, Leandrão! Já ganhou, Leandrão! Bateu o ombro dele, ó, volta para mim, né? Bateu o ombro na saída, bateu o ombro dentro do brinde ali, ó. Ela sentou, ela sentou, ela bateu o ombro de lá dentro do beijo, ela bateu o ombro também, ela bateu. Animal puro malte da tropa do Leandro, do Ricardo, embretando então para o bom cowboy. Quando precisaste de mim, te virei a mãe Marina. São Paulo, ele vem na paixão, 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 caipira do Tito Cardoso. E aí, Cipalena, tá com camisa lá da Ben Almeida Store, dá uma olhada no look aí. Paixão, caipira. Bora, Wagner! O Wagner tá pronto, é o portão da Rede 2R, o seu provedor de internet. Tá no croque! E já tá no croque, tem 30 pra ele, Wagner! É paixão caipira do Tito Cardoso, vai trabalhar ali! Vambora, meu menino, a demora só leva o prejuízo, é de Santa Albertina, do estado. Perde não, garoto! Tá pronto, Wagner! O relógio é seu inimigo, bora pra fora! Começar. Abriu, abriu o portão, paixão caipira. Cresceu o pulo, levou ao solo. Um dos animais mais diferenciados da história do Rodem Cavalos. Essa potra é tricampeã do campeonato. Ela tem mais de 50 viveiras somente na equipe Roseta e ela mostra pulo sobre pulo. E o Wagner é experiente, foi campeão de Santa Bertina, mas aí, compadre Hugo, é paixão caipira. É a paixão complicadíssima, capeira. Aí vem um super rodeio em touro. Eu já quero convidar esse povo para apoiar, para incentivar os nossos meninos prata da casa que vem pro rodeio em touro. Apesar de eu ter limpado a cumbuca para eles hoje, mas é tá dentro de casa, é mais difícil, meninada. Pra cima dos boiões! Eu ouço tua voz. E quando eu rodeio em cavalos, paga em quarto lugar o valor de... À noite, então amanhã eles voltam fazendo uso, ok? Amanhã, todos que têm nota voltam amanhã, mas esses dois cavalos, se conseguirem parar o seu primeiro animal, são os mesmos animais que sortearam hoje, ok? Segue o baile! A última do Cutiano vem de Henrique. Ele vem no Rio Raio Paulista de Clementina. É do estado de São Paulo, vem pra Puro Malte. É da tropa do Leandrão. O portão que ele vai é Supermercado Para!
Caetano. Vamos ali pro salão com Gabriel Brasil. Dança forró até amanhecer o dia. E tem croque, tem croque, tem croque, tá no 30. É Wilson Henrique, abriu, abriu, cavalo puro malte. É do Leandrão, sensacional, cavalo pulador. A Roseta pegou no pescoço dele. Pode pegar, pode pegar. Na última do Cutiano, noite de quarta-feira. É o do puro malte, eu mando essa pro Paivado, e o Paivado tá curtindo lá no estado de São Paulo. Valeu, Paivado. Hugo, o Cowboy concluiu os outros segundos, hein? Tá aí o Wilson de Clementina, São Paulo, finalizando a noite de quarta-feira, o nosso primeiro round com chave de cowboy do jeito que a gente gosta. Concluiu os trabalhos da noite de hoje, 8 segundos completos. Vai chegar a nota dele no sistema de imagens. Nota 84.25. Apaixonou. 80.25, montou a ponta Flor no Caribe do Tito Cardoso. Dideu W, Mato Grosso do Sul. Felipe Mariano Santos é o campeão da noite de hoje. A volta olímpica na arena. Vai ganhar também uma bolsa térmica. Oferecimento da Votomix, junto com a tropa LR. Coleção, é o campeão famoso da noite. Tô na arena. Felipe Mariano, o campeão da noite de quarta-feira de montaria Zé Cavalo. Aí pessoal, vocês viram? Vocês viram aí o rodeio cutiano aí de Alcinópolis? Bom, hein? Bom, bom. Eu gostei. Foi um bom rodeio, tá? Foi um bom rodeio. E graças a Deus ninguém se machucou, né? Então pessoal, esse foi o rodeio de hoje. Se vocês gostaram, vocês dão o seu like, se inscreva, compartilhe. Dá o seu recadinho aí, se você gostou, se gostou ou não gostou, positivo, ajude a gente aí, positivo. Só de você deixar o seu recado, se você gostou, se você deixa. Se você não gostou, você deixa também, não tem problema não. Problema não, a gente não bebe só de bom, de bons comentários não. A gente bebe, aí a gente vai aprendendo mais e vai tentando melhorar mais, tá bom? Então, fiquem com Deus. Deus é bom a todo momento. A todo momento, nosso Deus é maravilhoso. Fiquem com Deus, tá? Até o próximo rodeio. Jesus nos ama.